na minha defesa. Puta que É, você pariu. falou assim, tá vocês três juntos. Todo mundo subiu junto e eu fiquei aqui pra baixo, né? É. Que beleza, você ficou Caraca. sozinho. Mas Me dificulta muito, entreguei. Patione. No caso, em sua defesa, dificulta demais se defender com pouca gente, cara. É verdade. Olha o Kazumi nervoso ali, ó. Você viu? E o Kazumi saiu? Kazumi saiu, ele foi jantar. Acho que só vai dar pra ser mais essa então, Pois, porque mas. 4 fica muito pouco. Beleza, Sim, vamos sim. só mais essa então, a saideira. Ou assim, abre a sala e vai com um povo aleatório aí. Não vai ficar muito zoado, não? Ah, o problema é que eles não vão ter chat de voz, né? Então eles vão estar conversando por texto e daí depende de quem vai pegar também. Se pegar umas crianças retardadas ou se vai pegar umas pessoas que jogam Eu acho que sério, eu né? acho que vai. Eu acho que vai zoar a experiência. Vai nada. Sem voz já é um pouquinho mais chato mesmo, mas vocês que sabem. A gente pode tentar, mas eu prefiro a galera fechada que É, vai dar então menos bora tentar confusão. uma aí. Mas podemos tentar. Bora tentar uma aí só pra ver como vai ser. Beleza. Também não vai quebrar o jogo, né? Só vai ficar menos divertido. Você colocou, deixa eu ver, o máximo de impostores é um, né? Ah, tá. É porque quando você coloca dois, ele não deixa você ter dois impostores com menos de seis pessoas. Automaticamente. É, se der 10, dá pra botar dois impostores. É, se fechar a sala, mano. Ou já Sim. coloca já, velho. Acho que vai fechar a sala. Aqui não tem como mais mudar, tem? Mudar o Cara, eu número de acho que impostor? não. Vocês viram? Dá, é só Não. ir no computador e mudar. E aí, 10 de 10 começa? Suspeito. Mas e os Pode, pode impostores começar. aí? Os impostores. Trocou? Não, tá um impostor só. Não dá pra mudar dentro do jogo, eu acho. Por isso que ele não mudou. Não, consegui não. Não achei, pelo menos. Agora vai ficar difícil pro impostor, hein? Muito público, né? Muita gente fazendo missão enquanto. Ah, um saiu já. Vai sair porque morreu, será? O Shelby já tem um jeito de ser suspeito, né? Por quê? Você parou ali, ficou pensando, Por nada, quê? pô, como se estivesse esperando a próxima vítima. Tá fazendo missão lá, pô. Isso. Ô, caramba, tá fechada a porta aqui, velho. Sem falar coisas do Ô, jogo, desculpa aí. né? Faz o reator LED 2, pô. Eu já tô em um. Não tem ninguém contigo? Não, tô sozinho aqui. Tô Tem que em um. ficar segurando a mãozinha, né? Fica segurando. Aí, foi. Eu fiz com o Nikito, né? Eu acho. Não, eu fiz. Gente, não pode falar durante o jogo sobre coisa do jogo. Tudo bem que a gente tá jogando com pessoas na internet. Foi mal. Não, tá certo, tá certo. Então, mas é pra justamente vocês não virem pra cá, né? Pra fazer as missões suas. Desgrama? Morreu, John. Não, e três, né? Três foram embora. E aí, Luque, tu fala pra gente aí, velho. Assim é? Ah, acabei de ver o Rogério matando o Johnny ali na parte dos escudos. Eu vi ele matando o corpo. Você viu mesmo, cara? Eu não sei não, cara. Sim. Eu acho o Shelby muito suspeito. Por que você tá me acusando do nada?
Ué. Tem tanta gente aí, ó. Tem seis pessoas vivas, você culpa eu? Como assim? Não, três não, quatro, né? Ou o Renan saiu? Ah, é, né? Ó, eu tô escrevendo por texto também lá, porque senão os caras não vão saber o que a gente tá falando, tá ligado? E ó, começou a lá o outro lá, ó. Vai tomar no. É. Ô, Chab, você não viu, Chab? Que é isso, cara? Não, mas é pelo que ele tá falando aí, você começou a me acusar do nada. Você não acreditava nele, agora você acredita? Ah, depende da situação, né? Amarelo. Amarelo. E esse marrom é troll, é troll. Tá xingando, Pois tá é, acusando mano. quem saiu do jogo, criança aí. Dá pra quicar ele, gente. Quem é o dono da sala aí, dá pra quicar de algum jeito. Abre no chat de texto O rosto ali. da sala é Rogério. Daí se o Rogério quicar, ele vai favorecer o jogo dele. Um deixou, não fui eu que quiquei. Ah, tá. Ele saiu do jogo. É, ele saiu do jogo. Porque já era. O Shelby tá muito agressivo, cara. Eu tava quieto, pô. Depois que você me xingou. Vai favorecer o jogo dele. A Morinha saiu também. Você tá deixando o pessoal nervoso aí, Shelby. Só falta só esse vermelho aí, tá? Só falta o vermelho pular fora. Eu acho que o É, viu? Essa é uma experiência online sem voz. O vermelho não saiu fora porque ele é um impostor, cara. Essa que é a verdade. O cara tá brisado em drogas ali, não tá fazendo nada. Isso. Viu? Ó, devia ter cortado esse voting time aí pra 100 segundos, que daí não ia ter que esperar, Ah, né? entendi. Não sei porque caiu pra mim a administração da É porque você sala. foi o último a ficar na sala lá Ah, quando a galera tava saindo de entendi. fora. Vamos voltar pra quicar ele? Dá? É, vai ter que esperar ele votar ou sei lá, né? Eita, ele não tá aparecendo pra mim aqui, mano. Acho que bugou. Ô, Rogério, é assim, quita ele, aí, daí a gente vota em você. Pronto. Beleza. Ó, quando você abre o chat ali em cima, tem um botinha. Vê se aparece o nome dele. Então, não aparece o nome dele. Ixi. Bugou. Sei lá o que aconteceu. É, pra começo, né? O cara nem tem nome, né? Na É, real. o cara não É tem verdade. nome aqui pra mim também. Ih, rapaz, Aparece será que só. são os hackers da CD Projekt? Os caras Pode descobriram que eu sou advogado? ser. Não, esse jogo é meio bugado mesmo, mano. Pode ser. Os caras descobriram que eu sou advogado esse dia Às vezes ele quer vender algum código-fonte pra gente ali. aí. É, pode ser. Tudo bem, não funcionou muito bem essa experiência online, né? Pô, mano, mas é a primeira, né, velho? Primeira. Podre. É, vamos tentar mais uma, velho. É, eu A quero decisão Morinha, a justiça pública, Morinha, a não online, no caso. Morinha, a Morinha e a Eduarda estavam de boa. O Renan saiu rápido e o único trollzinho foi o Marrom mesmo. Que zoou e saiu. O que eu acho que a Eduarda saiu foi porque ela morreu. Sim. Provavelmente criança. É por isso que é bom um grupo fechado. Não é assim que morre e já fica trocando de jogo, pulando de um jogo para outro. O player e o Renan, assim, saíram porque tava demorando muito, talvez. Valeu, Rogério. Tchau. Aí, cara, Uai, não. não entendi. Sério, Nossa, cara? deu Justiça empate, mano. divina, mano. Uai, como Ah, olha o Shelby como assim? é suspeito, Como tá assim? vendo? Não, pera aí, não, mas eu só Ah, comentei, deve ser falei de porque você. o Foi voto porque do foi o troll que não você viu. contou, cara. Pô, Luquito. Deixa eu fazer minhas tasks aqui. Minha filha me corrigiu, é task. Ela tá certa. É task mesmo. É. Deixa eu ficar de boa aqui. A gente vai morrer. Chegou lá então. Olha aí! Uma ajudinha do destino. Todo mundo que votou saiu. Então, né? Pois é, meio Ainda bad. cantaram a bola lá atrás, hein? Pô, Luquito, É o mas você viu Rogério, é o mesmo, velho? Rogério.
Eu vi, mano. Eu falei que eu vi ele matando o Johnny. Você tinha acabado de passar por mim lá, né? E eu tava indo pra direita, daí, tipo, os Nossa, caras nem se pensei nisso mataram. aí. Mas como não, se você viu ele matando o cara, Não, não pensei nessa relação de eu que quiquei, mano. Só tava querendo quicar esse cara mesmo. Que se foda, quem que vai quicar? Todo mundo quica esse desgraçado. Não, porque o cara fica fazendo merda no meio do jogo, né? Tóxico. Ó, o Assim pessoal não muito dá, Jorge. quieto, mano. Tá suspeito. Ah! Nossa, foi rápida essa, hein? Não vi nada. Ah, os caras já saem largando o jogo, mano. Os caras entram e saem do jogo toda hora. É, o que morreu saiu do jogo. Não, saiu dois. Quem reportou? Saiu três. O azul claro? Quem saiu não foi nem quem morreu. Quem saiu foi o Freza e o Jota Muçulmano ali. E agora a Marcelinha também, de novo. Não, eu chutei ela Caraca, não sem dá pra querer. jogar mesmo. Você expulsou ela? Ó, o Oi não tá respondendo. Foi ele que reportou o corpo. Eu chutei a Marcelinha sem querer. Cara, mano, eu fico muito estressado com isso, velho. É o Rogério? Opa! Eu acho que é também. Uai, como assim? Acho que é quem? Ué, Acho que é quem, mano? O cara tá falando que é você aí, meu. como assim? É melhor você digitar, Rogério, pra. Porque senão o geral vai achar que é você, cara. Porque eu tô dando risada? Não, porque você não tá conversando Não, nada. eles nem estão ouvindo a gente Porque falar. os O caras estão pessoal que tá falando, é, eles jogando. não ouvem a Eles gente, não eles só estão vêem o aqui no chat, disco. né? É. Agora faz a sua defesa Ah, é aí. o Rogério. Ah, agora que eu vi que o cara. Tem outro Rogério? Não, só tem você só, cara. Ele falou onde que foi? Não falou Não nada, ele falou só falou a nada. Rogério. Eu votei nele. Falou. Eu votei nele. Eu botei nele também. Ah, Eu vou votar é no o Rogério. Rogério e não Eu fala vou nada? votar no Rogério. E quer ver que a gente Mas acertou? o Rogério foi suspeito aí na defesa dele por voz, Então, mas. é. Vixe, Cara, não era ele, cara. eu não tive tempo de fazer nada. Mano, tava Eu fiz uma óbvio, mano. task dos meteoros e tava indo pela cafeteria. Não, mas o cara cantou, que era você, velho. Isso ficou suspeito mesmo. Muito mau caráter. Ai, meu Deus. Reator, pô, reator. Bora lá, Johnny. Como assim, bora lá, Johnny? Como é que você não suspeita do Johnny? O cara. Porque Ele tem não tem estrada. sangue correndo na veia, ele tem. A gente Rapadinha. vai. Ups. Ei, bora. Vocês pretendem ficar muito jogando ainda ou não? Eu vou até a hora que a Cara. galera. Opa! Eu vou até a hora que a galera quiser. Ué, que houve aqui? Seis? De uma vez não é possível. E Ah, mas. roubou.
Não, mas esse Musoman, o Freeza já tinham saído lá na primeira rodada. O Oi a gente mandou embora, a Marcelinha também saiu. Ah, então quem morreu foi o Luqueto. É, o Oi a gente chutou. Vou ver se mais uma galera ali, já vem. Seguinte, eu suspeito zero do Shelby. Eu tava com ele. Eu fiquei com ele um tempo aí. Não, assim, eu vi você fazendo o scanner lá. Daí, assim, pra... Então, pra você, ó, assim, pra você como que deu verde, então é porque, assim, quer dizer que você é tripulante mesmo. Então, velho, só sobra o Rogério, na moral. Desde a outra passada, assim, que o cara lá é... Ou é a Camille ou é o Rogério. Shelby, não, só pode ser a Camille, Shelby. Não é, porque assim, que eu vi ela fazendo lixo. Você viu eu fazendo o reator com você lá, rapaz? Não, mas o impulsor também pode fazer o reator. Ô, louco, Shelby, você pensa mal de mim assim? Não, é porque o cara culpou você, velho. O cara que a gente expulsou. Então, velho. Então, ele não tinha razão, ele tá morto agora. Eu voltei em você. Camille não é porque era assim, que eu vi ela fazendo lixo. O Johnny, eu senti que o Johnny tá sorrindo lá atrás do monitor dele. Eu sei quem é o impostor. É a Camille, só sobrou ela. É a Camille. É, galera, nem consegui aqui mais pessoas. Pô, mas deu positivo lá no seu negócio? Como que eu vou... Oxi. Não sou eu. E o Shelby eu sei que não é também, porque o Shelby tava lá comigo lá no negócio. É a Camille mesmo. Aqui no além. E pior que ela tá suspeito, cara. É você. A Camille tá aqui comigo. Então bora fazer o retorno então, Johnny. Vamos lá. Tem que segurar o botão aí, meu. Alguém de vocês não tá segurando. O Shelby tá aqui. Nossa, era a Camille, mano. Nossa, jogou muito, hein? Pô, parabéns pra ela. Pô, mas como que assim que o impostor faz lixo, velho? O Luqueto falou ali que muita gente quita se não for impostor. Não, mas assim, mas eu vi assim, assim Camille retirando o lixo lá, velho. Não sei. Eu tô sentindo que a nossa turma tá muito desunida, a gente tá se atacando demais. Chega os caras de fora aí. Sim. Caramba. E o Rogério ficou quieto agora. Chega os caras de fora aí e fica de boa. Muito triste isso que eu. O cara só falou uma coisa. Que eu passei agora. O Rogério, só isso que o cara mandou lá no chat. Ele já acabou com a minha vida só naquela acusação. Foi. Ah, ô Johnny. Não, quem tá aí de dono da sala? Cara. Se for continuar, coloca ali, ó. Tem uma opção que é task. Não, é visual tasks on. Desliga, coloca off, que daí você não consegue visual ver se a pessoa tá fazendo a tarefa. Coloca não. Off. Beleza. Isso. Tá lotado. Então, vai ter que sair e criar uma sala nova. Ó, você já saiu. Antes de começar, já sai. É, vamos fazer isso. Vamos botar dois impostores. É porque tem gente assim que assim, quer jogar só de impostor. Daí quando não é impostor, aí fita. Entendeu? Faz missão no quê? Pô, vai ficar aí só. Tá louco, velho. O último que falou. 20, olha aí, ó. Justo 20 matar. Ih, a Camille, cara. É, pô.
Pior que eu tava na DM, eu nem vi ninguém também subindo. Nossa, já votaram assim? Jorge. Será que eles eu estão jogando junto? Eu tava na DM também, não vi. Esquibaro também, eu não vi eu nada. Eu tava perto de um de vocês, mas eu não lembro. Pra falar a verdade, essa rodada foi meio... Ó, o Vinte Matar falou esquipar. Suspeito isso, hein? O que que é esquipar? Esquipar é skip, não votar em ninguém. Ah, não votar em ninguém? Mas eles votaram. Mas eles votaram, cara. Eles votaram em massa aí. Não, mas... Não, é... Da skip não. Também. A skip também mostra como voto, mas... Eu também dei skip, porque... Não dá pra saber. Quem que tá votando em mim, pelo amor de Deus? É, deu um empate de qualquer jeito. Não, quem ganhou foi o Skip. Ô, Johnny, embaixo tem os Skip. É o que o Shelby diria. Ó, eu tô em desvantagem porque tem gente no Discord fazendo campanha contra mim ali. Ô, louco. Reator. Opa, o Luqueto já tava aqui com o Vinte Matar. Ah, é aí sim, pô. Johnny correndo ali é muito suspeito. O Shelby tá me seguindo, hein? Nossa, muito suspeito isso, cara. Eu acho que o Shelby tá se fingindo de morto. O Shelby tá se fingindo de morto. Engraçado, eles não têm costume de falar nada, né? Onde você viu ele, Johnny? Não, não fui eu que vi, eu não reportei. Olha lá, ó o Luqueto, ó, o Johnny tava junto com o Shelby. Eu vi nas câmeras, olha lá, ai, ai. Terrível isso. É, o Shelby me seguiu um tempo e depois parou. Eu até falei aqui, não devia nem ter falado porque eu estraguei um pouco, né? Eu falei, o Shelby me seguindo aqui, não devia nem ter falado nada. Ah, então. Mas mesmo assim... É o amarelo. Ih, quitou todo mundo. Olha, eu não sei, eu vou dar skip porque eu não vi, eu não tenho suspeita. Meu suspeito era o Shelby, então... Eu tava suspeitando o Shelby um tempo, mas... Tava me seguindo. Esse 20 matar também joga legalzinho, né? Joga. Só tá chato porque, tipo assim, os caras tão quitando, mano. É melhor botar dois impostores mesmo. Evita de... Bom, deixa eu parar de falar aqui. Então, mas mesmo dois impostores, tipo, não adianta, porque os caras vão quitar da mesma maneira. É só não cair como impostor que eles quitam, né? É, ou então morre e sai, tá ligado?
Opa. Quem achou, vem te matar. Ele tá suspeitando do amarelo lá. Johnny! Ah, Johnny! Ai, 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 usando os poderes não pode, rapaz. Engraçado, porque eu tava junto com o Rogério, não tô entendendo isso não. Eu não tinha suspeito, não... agora com essa acusação aí, desculpa, mas... Eu não vi o Johnny perto de mim, não. Aonde, Rogério? Você tava lá na DM, cara. Eu tava com você na DM, você não tava na DM? Tava sim, mas eu não vi você. Ah, ora. Tá lá, ele tá jurando a própria vida que foi o Johnny. Olha lá, o Johnny vai me colocar nessa. Vou quitar. Vai, Rogério, só falta você votar, hein? Ih, mais um que saiu. Nossa, velho. Empate? Eu vi que o maluco tomou dois votos, mas... Você e o Vinte Matar. Eu tomei dois votos? Estão ali, ó. Pau a pau. É esse Vinte Matar aqui. Vou ficar até... Aqui ele não consegue... Ué, todo mundo quitou? Só vai passar tempo de votação e daí mostra. Não, tá ele tá mentindo, mano. Tá mentindo. Você. Caraca, é muito cara de pau, mano. Pô, todo mundo saiu. Estranho, né? É, a galera não respeita. Caraca, Rogério votou em mim. Que traidor, se juntou com um forasteiro. Ah, mano, Johnny. Eu prefiro a idade de Johnny pra ser impostor. Pô, mano. Mas tava bem óbvio, né? Assim, desde o começo, né? Mas pelo menos pra nós. Porque assim, o Joe acabou de. Assim, tinha falado uns segundos antes que tava comigo. Aí depois o cara reporta que eu tava morto. Ou seja. Quer criar outra sala com dois impostores? É melhor, né? É melhor. Meus amigos não vão poder jogar hoje, não. E também vou sair em duas jogadas aí, galera.
Ixi. E aí, galera, eu acabei de encontrar o corpo aqui. É, eu tava junto com vocês ali, né? Eu, o Shelby e o Johnny ali no Med Bay, ali, né? No... E Sim. daí eu saí, subi pra esquerda e vi o corpo do Rogério ali, bem no final do corredor. Vamos ver o que o Kazumi tem para dizer. É, eu tava com o Johnny e com o Shelby, tipo, a maior parte do tempo. Tipo, eu confio neles, até porque os dois estavam andando Não, junto, eu a não maior. confio não. É eu e o Johnny que estava mais, Sim. assim, mais próximo. Sim, vocês dois estavam. Vocês Não, não. dois ficaram o Isso, tempo todo não. juntos, mas eu tava com uma grande parte do tempo com vocês. Não, você aparecia, depois sumia, aparecia, depois sumia. Eu tô na dúvida de Kazumi e Luqueta. Então. Tudo bem. É, vocês lembram que o Kazumi saiu primeiro, né? Eu tinha Sim, mas. vindo pela direita, eu vim pelo refeitório. Então eu não cheguei aqui no final Pra do onde você corredor. foi, Kazumi? Pra onde você foi? O corpo morto estava na esquerda ali, perto dos motores ali. É, não sei o nome direito, se é motor ou o que que é, mas no final do corredor que dá do refeitório até o motor de cima ali. Não, mas depois que você saiu de lá, o Kazumi. Deixa eu tirar uma dúvida com vocês. Por exemplo, se tem uma missão na cafeteria, é um trabalho, esse trabalho vai ser igual para todo mundo ou vai variar? Varia. Ah, varia? É, porque o meu trabalho na Med Bay não era o mesmo do Kazumi, não. Por isso que eu queria saber. Eu não sei, Shelby, é um dos dois. Sim, pode ser tarefas iguais ou diferentes. Assim, o Kazumi, eu vi só ele assim, só lá no final, né? Assim, quando ele saiu da Med Bay. Mas depois eu não vi mais, né?
Eu só vi, eu vi o Luqueto mais vezes do que eu vi o Kazumi, pra falar a verdade. Mas o Luqueto, assim, pode estar jogando, assim, porque ele tá aqui na chat de voz. Pode skipar essa aí, então, e daí na próxima a gente vai ver. É bom que a gente tem uma vida ainda, né? Então, se o Kazumi matar alguém, a gente ainda tem tempo de voltar nele. Ah, era o Kazumi mesmo, né? E aí, Rogério? Foi tanta facada nas minhas costas que eu fiquei sem ar. Olha o Kazumi, rapaz. Ô, Luqueto, eu pensava que você tava querendo assim, ganhar o jogo pela voz, hein? Pelo papo, hein? Toda hora a galera pensa isso de mim. Eu também achei, cara. O Luqueto tava falando muito. Porque assim, você tava indo e voltando, assim, você não tava assim, fazendo as testes direito, entendeu? Assim, você tava indo e voltando pra quê? Pra, assim, pra gerar um álibi pra você. Pra gente, assim, pra gente acusar o Kazumi, né? Mas. Ainda bem que a gente já fez Sim, mas várias vezes, na verdade, eu fiz teste parado com vocês. Vocês ficaram parados no mesmo ambiente comigo várias vezes. É que faz tempo, né? Então não dá pra lembrar muito bem, sim. Foi no, mais pro começo mesmo. Só Rogério. Beleza, gente, eu vou a saideira aqui, que já são meia-noite, então tem que dormir. Mas aí, será que é você de impostor agora? Porque eu não fui nunca. Ah, pelo amor de Deus, não pode ser o Johnny, né? Pelo amor de Deus, Johnny. Teve alguém aqui que não foi ainda?
E aí, Rogério? Encontrei o corpo do Luquito, eu acho que é na administração. Um pouco antes do alarme tocar. Mas estava onde assim antes? Eu tava saindo, eu tava vindo pro reator, eu tava procurando o Apple, eu não sei o que que é isso. Onde tem uma última task pra fazer. E eu entrei na administração e vi o corpo. Então, tipo assim, tinha três, né, assim lá na elétrica junto. Só você que tava longe, mas... É, o Rogério foi o único que não tava perto da gente. Sim. Mas isso não significa muita coisa também, não. Sim, também. Não tem provas concretas. Eu vi muitas vezes o Shelby e vi muitas vezes o Luqueto. O Rogério eu vi uma vez, o Kazumi eu vi umas duas. Rogério, assim, eu vi poucas vezes também. É, eu não tenho nada concreto, não. Alguém tem alguma coisa concreta pra falar aí? Eu só encontrei o corpo sem ninguém perto, então... Acho que é a primeira vez que acontece isso, hein? Olha a coerência aí, pô. Encontrei o Rogério assim lá nos asteroides. Só que antes eu não tinha visto ninguém. Assim, quem tava assim lá na cafeteria era o Johnny. Os minutos antes. Você lembra disso, Johnny? Eu passei pelo Rogério e daí eu encontrei o Kazumi lá no reator. Não, mas assim, agora há pouco, assim, você não tava lá na cafeteria? Subindo ali pela cafeteria? Eu tava. Quem tava atrás de mim, quem passou por mim foi o Rogério. Mas quem tava atrás de mim era você, Shelby. Mas ele passou pra onde? Pra direita ou pra esquerda? Pra sua direção, em direção à sala de controle. Pra aquele lado, eu tava indo lá pro outro lado, lá do reator. Mas onde o Kazumi tava. Mas que sala de controle? Tipo assim, o Kazumi já estava lá no reator. E o Rogério tava vivo. O Rogério passou por mim na cafeteria, ele tava vivo. Você foi o último que ele viu. Mas ele passou pra direita ou pra esquerda? Pra direita. Então, foi lá que eu, assim, encontrei ele? É, então, é lá mesmo onde você matou ele. Eu matei? Por que você já tá me culpando? É, porque eu... só pode ser você. Porque a gente tá em três, cara. O mapa é muito grande, só pode ter sido você. Ele passou vivo por mim, passou vivo pelo Kazumi. Não, mas assim, o Kazumi pode ter matado e ido pro outro lado. Só se ele teleportou, mano. Ah, mas dá pra ir, assim, pelos... Eu tô com o instinto de que é você, Shelby. Do nada, assim? Não, do nada não. Ele passou vivo pelo Kazumi por mim. Ih, Kazumi. Votou mal, Kazumi. Votou muito mal, Kazumi. Ai, muito bom. Ai, porra. Eu avisei. Eu avisei. Ele passou vivo pelo Kazumi por mim. Eu falei. Tô sem moral, John. Tô sem moral.
Eu blefei muito no início do jogo, eu não tenho mais palavra pra você. Ai, sim, hein? E o Rogério, o que você tem a dizer? Não, o Rogério é um cara que botou umas dicas falsas no meio do jogo pra atrapalhar, né? O cara falou que me viu na ADM, sempre que eu tava na câmeras, na verdade. Pode ter confundido o lugar, né? Sim, sim. Então, a ADM é logo embaixo ali do, né, do cafeteria, e a câmeras é onde eu tava realmente, é lá perto dos motores, lá pra trás. Ué, bom, gente, falou aí, um abraço pra vocês. Amanhã eu dou uma passada aqui também, então. Qualquer coisa, eu vou ver aqui com o pessoal e se amanhã rolar, a gente marca, tenta marcar um pouco mais cedo ou no mesmo horário mesmo, 7 horas. Ah, eu acho que devagar o pessoal vai se habituando e vai aparecendo mais, tá ligado? Sim, com certeza. E esse gurlar aí? Foi bem legal. A ideia, dá play. Ixi. Bora, hein? Vixe, o que é isso aqui? Não tenho a menor ideia. Vamos ter que aprender como é que funciona esse jogo, esse mapa aqui. E lasqueira. Ué, tá todo mundo votando no... Kazumi 3, Lucas 3. É, esse Noah tá suspeito mesmo. Ele tava... Ih!
Olha, era o cara. Esse Lucas aí, pô, o tempo todo. Filha. Hã? Era esse Lucas aí o tempo todo. Até o Kazumi falou. O Kazumi falou que era ele. Assim, ó, você lembra que ficou 3x3? 3 o Kazumi e 3 votos pro esse Lucas. Eu lembro que eu votei no cara contrário do Kazumi. Eu acho que eu votei no Lucas na primeira rodada, mas na segunda eu votei no Noah. Então, mas na verdade era o Lucas, né? Era pra ter continuado o seu voto. Mas... O que o Kazumi tá falando? Ô, oh, mas esse Fragment aí é gringo? Não sei. Ele só tá escrevendo em... Só tá escrevendo em inglês, né? Mas aí, você vai continuar nesse mapa aí? Vamos jogar mais uma nesse mapa e daí na próxima volta pro mapa que a gente tá habituado. Eu não sei nem me mexer nesse mapa, mano. É, não, vamos voltar pro outro. Aqui? Não. Já saiu um do jogo. Ou deve ter morrido. Ou deve, é. Morreu, saiu, né? Cacete! Ele falou que foi o vermelho. Todo mundo tá acusando o Red. Não, é só ele só. Vamos ver a justificativa. É, onde mais? Você vai saber onde que é, Lu? Onde? Só pra ver se ele... É, caso não for, mano, é... A gente fica de olho aberto com ele, né? E aí, Kazumi sumiu, pô? Kazumi morreu, pô. Ah, morreu? Ixi. É isso, falta só o Lelê. Inclusive, vai ser o próximo que eu vou voltar, porque tá demorando muito. Ô, oh, louco, hein? Noah recebeu bastante voto, hein? Isso mesmo, é. Só tem mais então, um. Então, eu acho que assim, que ele não ia queimar o... Não. O parceiro dele. É, o Noah a gente já sabe que não é. É. Nossa, mano, como que faz essa parada aqui do... Da máquina de doces, cara? Máquina de doces? Não tem a menor ideia. A1, A2. A4. Ah, tá. É.
E aí, mano? Eu acho que é esse Lucas aí, hein? De novo, né? As duas seguidas? Pode ser. Eu sei que o Noah não é. Você, eu acho que é o Lucas, cara. O outro saiu. Serena. Cheguei com o Ciano. O Ciano a gente sabe que não é. É o Lucas. Quer dizer, eu acho, né? Porque daí, se não for, mano, acabou o jogo. Pô, mas assim, será que o Noah, assim, voltou no amigo só pra ele vencer, mano? Pode ser também. É, pode ser, né? Pode ser. Acusou o amigo só pra se safar? Não sei. Ou pode ser você também, né? Pode ser eu. Não sou eu, mas pode ser. Vamos ver. Ninguém foi, mano. Empate. Eu ainda acho que é o Lucas. Eu votei no Lucas. Mas eu também votei. Então um de nós dois tomou dois votos. Ou deram skip também, pode ser. Apesar que agora eu tô achando que era o que é o Noah, mano. Noah, né? Pode ser o Noah, cara. Eu ainda vou votar no Noah. Mas você votou no Lucas, né, agora? Eu votei no Lucas. Mas você vai continuar no voto nele ou você vai trocar? Vamos ver. Eu não sei nem andar nesse mapa, velho. Como que entra ali na sala fechada? Nossa, mano, tem que colocar umas pedras no... É, você tem que botar na ordem. Você vai pondo na ordem, até como se você estivesse reconstruindo a pedra quebrada. Não, mas é dentro da caixa? Eu acabei de fazer, dentro da caixa, acabei de fazer ela. Tem um tal de administração do código ED aqui que eu não tô sabendo. Eu sei que tem uma merda de um. Era o Lucas. Viu, mano? Assim, viu que o Noah tava certo, velho, o tempo todo? Certo assim, que o Noah assim, não ia entregar o parceiro, né?